Fala, gurizada, tudo certo? Por aqui tá tudo tranquilo. Melhor ainda por eu estar andando com a minha Street Triple. Sempre que eu ando nessa moto é um bom dia. Que moto me traz só alegrias. Eu tive que ir fazer uma função agora, tipo, logo depois do trabalho. E aí era meio longe, não carecia aí de bis, porque pega BR, muitos quilômetros de BR onde eu fui. E aí começa a brincadeira, começa a ficar um pouco perigosa. Então, e de bis, né? Aí eu prefiro ir de street, que teoricamente é um pouco mais seguro e tal. Não me ponho em algumas situações, mas aí eu me ponho em outras bem piores. Esse que é o problema. Motos que pedem, por favor, não me pilota de modo cívico, civilizado. Obrigado, senhor. Não me pilota de modo civilizado, por favor. Parece que ela fala pra ti assim, ó: por favor, me caga de pau. E aí aparecem uns pior que eu ainda no meio do caminho. Aí o cara se perde. O vídeo da ida eu acabei cometendo algumas infrações. Bem provavelmente não vai prestar muito do vídeo. Então eu deixei pra gravar esse pedacinho da volta agora, que eu tô voltando pra casa de boas. Já tirei o estresse, já deu pra descarregar. Ó, vou aproveitar a janela de oportunidade. Já deu pra tirar o estresse, já deu pra colocar a vida o suficiente em risco. Agora a gente volta de boas, né? Muito cuidado. Ah, cara, que horáriozinho horrível de andar de moto. É esse horário, o horário de pico do fim da tarde, assim. Eu acho que a galera tá cansada, tá meio emburrecida das ideias. Ah, os caras dirigem de um jeitinho, aí tu dirige do outro jeitinho, pior ainda. Só ajuda, só coisas boas para manter o trânsito civilizado, pacificamente. Olha eu cometendo alguma outra infração aqui que eu nem sei aonde que caberia no código de trânsito. Mas tamo aí. Cara, esses dias eu vi um cara, mas vi assim, ó, foi no carro do lado de onde eu tava, do lado do meu carro. O cara veio limpar, ó, que nem esses malucos que estão aqui limpando o vidro dos carros. Enfim, o maluquinho que limpava falou, o cara disse, do carro disse que não queria. O maluquinho que limpava ficou puto e começou a bater no carro. Fiquei pensando, ainda bem que não foi no meu carro. Ó, fechou a sinaleira. Ah, não fechou ainda. Agora fechou, gurizada. Agora vocês podem já parar de passar. Foi pro lado aqui pra dar um espacinho pros amigos entrar ali, ó. Daí pensa no todo. Enfim, o maluquinho começou a bater no carro do cara, velho. Fiquei pensando, meu Deus, velho, sendo meu carro, eu não ia deixar. E, velho, tinha dois caras dentro do carro. Os caras eram umas geladeiras, velho, de forte. Era um Fox e os caras estavam pequenos. O Fox estava pequeno para aqueles caras. Os caras eram gigantes, meu. Se quisesse, poderia ter cagado de pau o maluquinho da que tava batendo no carro dele. Mas o cara não fez nada, foi embora. Que loucura. Mas, como eu vinha dizendo, esse horário de pico assim não é muito bom de andar, não. As pessoas estão meio desorientadas, fazendo um pouco mais do que o normal de cagada. Mas, pelo lado bom, olha aí, ó, estamos de moto. Apesar do risco que corremos, ainda assim temos alguma vantagem, não é mesmo? A maior delas é aqui, ó. Olha que coisa boa. Olha que ronco delicioso. De um motor tricilíndrico em linha. É
sensacional. Só essa sinaleira não precisava demorar tanto tempo, né, velho? Obrigado, senhora. Aí sabe o que vai acontecer? A sinaleira ali, logo ali da frente, ó, vai estar fechado. Isso é padrão. Normal acontecer. Olha os motocas, o motoquinha me empurrando, velho. A audácia desses malucos. Só porque eu tô de sangue doce, se eu tivesse de bis, vocês iam ver o que ia acontecer com vocês. Cagava vocês a pau. Mas como eu tô de street, eu tô de sangue doce, tô de boas. Tô de boas. E aí, meu, tu vai entrar no corredor, não vai? Qual é que vai ser? Aham. Ambulância com pressa, ó. Eita. Olha o gol do cara, meu. Bem bonitinho. Eu gosto de uma lasanha. Se pudesse, teria umas três. Umas duas motos e um carro lasanha. Abre. Gurizada, se tu tá... Dica pra quem tem moto de alta cilindrada. Tá chegando o fim do mês, fatura do cartão cortando giro, sem dinheiro. Só como é que tu faz pra abastecer a tua moto 600 cilindradas? Sabe como é que tu faz? Tu bota 30 pila. Cara, mete 30 de pódio se tu quiser. É 30 pila. Bota no cartão, já tá ferrado mesmo. O que que vai ser mais 30? 30 vai dar pra... Olha a merda que o cidadão está fazendo. Aí sim, cidadão, é um bom lugar pra tu fazer esse tipo de coisa. Tu bota 30 pila de pódio se tu quiser. E aí tu anda de boas. Óbvio, tu não vai ir pra Atacama, né? Mas tu vai ter gasolina pra ir a algum lugar, não é mesmo? Então, é isso aí, essa é a dica de ouro. Tá mal de grana, tá apertado, o cartão cortando o giro, caralho. Que é mais 30 pila, velho? Que é mais 30 pila? Ah, eu tô juntando grana. Beleza, pega 30 pila da grana que tu tá juntando e bota de gasolina. 30 pila não vai fazer diferença. Não vai, não vai. Tu não vai ficar rico por causa de 30 pila. Nem pobre. Viu? Essa é a dica de ouro. Foi o que eu fiz hoje. Cheguei no posto, mete 30 de pódio. Ai, ai. É ruim ser pobre, né? Mas é isso. Se tu é pobre e quer ter moto rico, olha. Como é que eu vou confiar na pisca do motoca? Não confio, não confio nos outros. Se tu é pobre e quer ter moto rico, tem que fazer coisa de pobre. Se fizer coisa de rico não dá, né? Não tem dinheiro pra fazer coisa de rico. Aquela coisa que eu digo, comprar moto é fácil, difícil é manter. Daí a gente faz isso. Muito bom, né? Me sigam para mais dicas de economia. É nóis, até o próximo vídeo. Valeu!